30 anos desta APA que guarda sentimentos, sonhos e amores, que guarda água, folhas, vida e flores. Salve! Salve esta área de solos férteis, em que chão e água se unem amorosamente e fazem nascer. Lindas são as feições naturais dessa mulher, que carrega 3 décadas de reconhecimento social, amor e zelo pelas suas primaveras, pela sua história e pela grandeza das intimidades com as águas, com as árvores, com o passarinhar. Viva a área de proteção ambiental da Serra de Baturité, que novas décadas inspirem tempos melhores, de mais cuidado, de menos ganância. Que nas novas décadas a ciência vença a ignorância e que o homem entenda, de fato, que ele não é o dono da natureza, e sim apenas um de seus fios. E que, finalmente, ele possa se curvar à beleza que há em cada amanhecer e se inclinar ao privilégio que há em entardecer aqui, no silêncio do orvalho, nas folhas ou no som das quedas d'água nas pedras. Que nas novas décadas o homem tenha humildade para entender que não sabe tudo. Do vento, os passarinhos sabem mais do que ele. Das flores, as abelhas sabem mais. E que, finalmente, tudo isso seja cuidado com carinho e com amor que merecem. Salve nossa APA, nosso leito de amores, nosso berço de cores. Salve nosso banquete de águas cristalinas. Salve o perfume da nossa terra, salve o cheiro da nossa serra. Que o canto aveludado dos pássaros celebre este amanhecer especial, anunciando 3 décadas de amor, reconhecimento, zelo, ciência, vida e lindas emoções.